Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do verão está chegando. E olha aí que beleza, eu já comecei já a parte aqui de organização, né? De começar a colocar ali os papéis de parede e tal. O problema do mod, né? Do papel de parede, né? Esse wallpaper aqui, é que é o seguinte: nas informações dele de decoração. O problema é que ele tem... Cadê? Deixa eu ver se eu consigo ver por aqui, que acho que é melhor, ó. Cadê o wallpaper? Ele tá na parte de móveis, né? Tô viajando. Aqui, o wallpaper aqui, ó. Ele dá um decor de mais 5 em um bloco de distância, né? E o do jogo base mesmo, né? O vanilão, que saiu na última atualização, ele dá mais 10 de decor a 0 blocos. Né? Então, o que que isso significa? Significa que, tudo bem, o do jogo mesmo, ele dá mais 10, só que só no bloquinho onde ele tá. Então, se eu pegar aqui, por exemplo, ele deve estar dando mais 12, né? Porque eu usei... olha lá, estampa xadrez, ele tá dando mais 12, né? Porque cada bloquinho, né, conta como um de decoração só. Só que quando eu passo pra parte daqui, ó, do wallpaper, ó, ó o espaço que ele pega, porque ele dá um bloco de distância. Então, é a somatória, né, de todos os... os wallpaper na distância, que no caso são 9, e acaba dando mais 45, né? E a outra coisa também é que o mod do wallpaper, ele esconde, né, tubos e canos, ó. Ele consegue esconder. Já o jogo Vanilla não esconde. Tem um mod, tá, pra esconder isso, mas eu geralmente não ligo, então eu não coloco, né? Mas tem um mod que você consegue colocar pra esconder tubos e canos com o wallpaper Vanilla. Beleza? Eu tava notando aqui um detalhe. E uma coisa me chamou bastante atenção. Primeiramente, essa quantidade absurda aqui de... Oh, meu amigo, pera aí, deixa eu... Na verdade, eu tinha que colocar isso aqui, esses ovos aqui, pra começar a ir direto pra lá, né? Não tem... Eu já tenho material, tenho mão de obra pra isso, não tem por que mais esses ovos estarem caindo aqui. Então, eu vou puxar isso aqui lá pra área do abate. Vamos puxar isso aqui. Pode vir por aqui. Aqui, a gente desce por aqui e ele vem pra cá, pra área do... Ah, droga. Tá, vem por aqui com a ponte e ele cai aqui, ó. Certo? Aqui a gente já começa a dar um destino já pra esses ovos que... Eu esqueci completamente disso aqui, por isso que tá enchendo de bicho, né? Porque os ovos, os duplicantes às vezes pegam os ovos, o bicho, né? Laça o bicho pra trazer pra cá e o bicho acaba caindo nesse pedaço aqui. Vamos acelerar aqui a construção e vamos acelerar o jogo. Certo? E... Cadê? Aqui, ó. Então, esse cara sai daqui. E aí, esses bichos aqui, conforme eles forem ficando adultos, eles vão utilizar esse ponto de soltura aqui pra levar eles embora. Então, aqui tá tudo certo. Minha produção... Minha produção de sacarose tá em 6 toneladas, então tá tranquilo. Nasceu aqui, ó, a topeirinha de espinho. Né? Bem difícil fazer ela se não for assim na cagada, né? Nessa altura do jogo aqui é muito complicado fazer ela, mas... Tá aí, acabou nascendo sem querer. O que que é que eu tava comentando aqui? Vamos lá, deixa eu só colocar aqui pra autolaçar excedente, colocar 0 criaturas aqui, pra eles começarem a levar embora esses bichos aqui, né? Que acabaram ficando aqui por baixo. Tudo, no caso, né? Todos que estiverem aqui. Aí, beleza. Os duplicantes que são responsáveis por produzir, né? O diário de sonho, adivinha o que que aconteceu? Eu não sei porquê, mas eles estão sem o pijama, mas mesmo assim eles estão continuando produzindo. Eles perderam o pijama por algum motivo, agora tem 6 diários de sonho aqui. Só que o chumo, eu também tinha colocado ele pra produzir, ó, ele aqui, ó. Tá? E ele, realmente ele perdeu e ele não tá produzindo. Então o que que eu vou fazer? Eu procurei aqui onde é que estão meus pijamas, eles estão aqui, ó. Aqui, ó, os pijamas aqui. Então eu vou colocar pra trazer pijamas pra cá. Vamos colocar aqui, ó, vestimenta... Pijamas, sub 10. Traz pra cá. Aí, beleza, estão trazendo. Por algum motivo aconteceu isso, tá? E o pijama pesa 4 quilos, é isso mesmo? É isso mesmo, o pijama pesa 4 quilos. Aí eu vou clicar nesse pijama aqui. Ó, o Mauro tá marcado como está com o pijama, ó. O Mauro. Por isso que não tá dando no... Pro chumo, ó. O chumo, cadê ele? Aqui, ó. Vamos marcar ele pra vestir o pijama. E a cama dele... Bom, deixa ele lá embaixo, não tem problema não. Né, mas dá pra fazer automação também, né, com os pijamas. Levar um carregador até lá, colocar
o local onde recolhe, né, o bagulho de sonhos ali. Eu não sei se tem. Se o diário de sonhos. Se dá para colocar ele no autocoletor. No caso, no carregador de transporte. Onde será que ele ficaria? Não fica no diversos. Ingrediente industrial? Também não fica. É, parece que no momento não adianta colocar em local nenhum porque não dá para armazenar o diário de sonhos. Nem no autocoletor, nem aqui, provavelmente, né? No carregador de transporte, desculpa, nem aqui. Se tivesse, estaria no diversos ou no ingrediente industrial, né? Mas não tem, não. Tá. Tem mais pijama aqui? Vamos ver se o Shumo vestiu o pijama. Deve ter vestido porque só tem dois aqui dentro. Eu vou colocar esse outro no Mauro para ele vestir de volta porque ele perdeu a animação do pijama. Vestiu não, hein? Ignorou. Mas tá bom. Eu só queria fazer esse adendo aí que eles perderam o traje, não sei por quê. Por algum motivo foi perdido. Eles já estão levando já os bichos para onde deveria levar realmente. Olha lá, tá tudo aqui agora. E aí tá sendo morto aqui, né? Pela estação ali de açougue. Olha lá. Toma. E aí, é coletado aqui. Coleta. É esse aqui um duplicante tá vindo pegar, por isso que não pegou, tá? O duplicante tá vindo buscar isso aqui manualmente. E aí é levado aqui a carne diretamente para o meu sistema de distribuição de comida pré-comestível, né? Aquilo que dá para comer, mas que melhorado dá mais calorias. Então tá separadinho aqui, tudo certo. Bom, vamos lá. Vamos brincar com esse banheiro, né? Já demorou, já. Chegou a hora. Eu cometi um erro na confecção do banheiro, que foi o seguinte. Eu não poderia ter começado o banheiro com os três blocos livres. Era para ter começado o banheiro com o vaso encostado no canto, né? Foi por isso que a parte de baixo deu problema, né? Por isso que a parte de baixo aqui deu esse probleminha aqui. Então, para resolver isso, a gente vai começar o outro lado da maneira correta. Só que eu acho melhor eu primeiro fechar aqui embaixo com blocos normais e eu vou trocar isso aqui já para blocos que dão mais decoração, né? Então, eu vou fechar essa parte de baixo e aí eu vou conseguir dividir essa área aqui em duas de 4 de altura, porque a minha ideia é que os banheiros fiquem um pouco mais chiques agora, né? Já que eu vou dividir em dois banheiros para cada lado, aí a gente vê quanto vai dar no final. Mas eu já vou puxar aqui, ó. Desse tamanho. Certo? Eles vão entrar por cima e sair por baixo? Vai ser a mesma coisa? Não sei, talvez não tenha nem necessidade. Pelo tamanho que eu tô conseguindo gerar aqui. Enquanto tiver aqueles banheiros desse lado, eu não preciso me preocupar, né? Então tá tranquilo. Vamos ver o que que tem de bom aqui. Escolha o modelo. Dá os ovos de dragão. Mas aqui eles não vão alcançar essa construção, né? É porque se eu construir o bloco aqui, vai explodir essa bomba de oxigênio aqui de 4 mil para baixo, tá? E eu não quero isso de maneira nenhuma. Então vamos construir aqui só um andaimezinho aqui. Né? O normal mesmo de. Esse aqui, ó. Para que eles consigam acessar a parte de cima. Aí, pronto. E aí eles entregam rapidinho, porque é rocha ígnea, então eles conseguem construir isso aqui muito rápido. E aí eu já posso começar a ir trocando aqui também, ó. Pelo menos até aqui, por enquanto, eu já posso ir trocando. Não, peraí, acho que eu medi errado, né? Aqui tem 4 de altura e aqui tem 4 de altura também. Então tá certo. Então o bloco aqui já é o bloco. Já é o bloco de metal, já aqui, ó. Dessa forma. Esse aqui é o correto. Aí fica 4 de altura aqui e 4 ali. Esse aqui. Posso remover já. E aí aqui vai uma porta aqui. E outra aqui. E a gente pode trabalhar com os banheirinhos um pouco melhores. Para que eu divida isso aqui, eu preciso. Tem que ter pelo menos um vaso, né? Tem que ter pelo menos um vaso. Eu não tô com mod do vaso de ouro. Pera aí, deixa eu fazer o ouro aqui, que eu acho que eu nunca fiz ouro, né? Nessa base aqui. Vamos fazer um ouro aqui rapidinho. Faz aí o ouro. Tenho 5 toneladas? Faz aí. Vamos ver. No caso, eu tenho que pôr 99 aqui, né? Ele não faz 100, Marcelo. É isso. 99. Não posso subir 10 aqui para alguém fazer rapidinho. Que no caso aqui é amálgama de ouro para ouro, pode ser por esse motivo que ainda não apareceu. Deixa eu só ver aqui na pesquisa aqui. Que era golden, né? Não, acho que não habilitou não o mod, viu? Eu acho que deve ter dado algum problema. Prensa de gosma, tubo, eu acho que realmente não. Acho que falhou mesmo. Mas não tem problema não. Não vai fazer falta. É porque era para ele estar aqui, ó. O mod habilitou, mas não funcionou. Bom, agora aqui que é o problema, né? Então, eles têm que primeiro usar o vaso sanitário.
Aqui. E aí, qual que é a área que eu tenho que usar para que isso aqui dê 64, que é o máximo, né? Vamos ver aqui. 64 daqui, ó. Isso aí não se vai valer a pena. Vou fazer invertido, então. Se eu vou fazer assim, vou fazer invertido, então. Vou mudar o sistema do banheiro, porque já que eu vou... Aí primeiro é a pia, certo? E depois é o lavatório. Depois é a privada. O vaso sanitário, no caso, né? E aí eu vou separando banheiro por banheiro, né? Tipo assim. Aí eu consigo iluminar com a luminária de chão, né? Que a luminária de chão dá decoração, né? A lâmpada não dá. Tô montando o padrãozinho aqui, tá? A gente vê quantos vai dar, tá? Olha, eu devia ter começado de trás pra frente, mas vamos copiar e colar só pra ver. É, estruturas apenas. Ah, filha da mãe, faltou um. Bom, eu posso puxar pra fora igual eu... Mas aí vai me zoar aqui, né? Eu vou fazer o contrário. Que aí sobra a parte da frente. E aí vai ser 12 duplicantes do total. Não, tá bom, não tem problema não, porque o outro lado vai ser igual. Então não tem problema. Apenas estruturas. E aí eu copio aqui e colo aqui, ó. Assim. E aí aqui eu removo todas essas estruturas de fundo aqui, que senão elas vão me atrapalhar. E as estruturas normais aqui também. Vamos tomar cuidado aqui com a tubulação, que eu já tinha comentado, né? Que eu preciso puxar ela para fora ou por uma ponte aqui. Eu acho que a ponte cai melhor aqui nesse local. É provável que vai me dar mais trabalho isso aqui depois, mas vamos ver. Constrói a ponte logo aqui, que aí eu já dou o clears e a gente já resolve isso aqui. Aí, boa. E aí eu dou o clears aqui e aqui. Aí, pronto. Isso, dá continuidade aí na coisa. Eu vou perder espaço, né? Colocando a porta, eu vou perder espaço. Não tem por que eu perder esse espaço. Eu posso dividir em dois, que aí talvez dê certinho. É muito provável que eu esteja perdendo espaço. Vamos fazer direito isso aqui. Porque aí eu vou diminuir a porta, né? E no final vai acabar batendo. Ó, eu copio esse aqui e colo aqui. Certo? Aí copio esse aqui e colo aqui. Certo. Até aqui já deu 60. E aí aqui no final eu ainda consigo colocar mais um, provavelmente. Talvez até dividir igualmente com dois para cada lado, quem sabe? Pera aí, deixa eu tirar isso aqui. E aí ficaria uma porta aqui. E aí ficaria mais um aqui, com a porta na frente. E aí sobraria um espaço lá. É, tá bom. Tá bom, gostei. Duas portas aqui. E ali na fora a gente põe uma decoração zona, né? E aí vai dar 8. E aí 8 com 8 turnos e 16 duplicantes. Perfeito. Pô, perfeito. Ótimo. E aqui eu tenho que fazer a mesma coisa. Tem que pôr a ponte e pular. Minha ponte aqui. Sub 10. Aqui vai dar pra pôr uma escultura aqui de metal. Agora eu tenho ouro. Ouro é o que dá o top decoração, né? Então toma. De ouro. E outra aqui, certo? E aí eu vou terminar aqui em cima e aí eu copio só, né? De uma vez. Melhor. Passar os canos adiabáticos. Que vão em linha reta pra cá e vão em linha reta pra cá. E aí daqui pra cá depois a gente vê o que que faz. Tá iluminado aqui. Preciso de sensor de duplicante. Perfeito. Um aqui. Um aqui. Um aqui. E um aqui. Tá bom. Tá bom, pô. Ditado pra quem é, tá bom. Conecta isso aqui pra ligar as lâmpadas. Aqui eu preciso fazer aqui, né? Antes que eu esqueça. Aplicar o clears aqui, senão vai. Aí. Pronto. Volta ao normal aí. Certinho. E energia, né? Puxar a energia aqui. Mesmo que não esteja ligado em nada por enquanto, só puxa aqui pra fora. Ó, o Renato já tá ali, ó. Ui, ui, ui. Tá, e nos banheiros aqui a gente poderia montar algum mosaico, né? O problema é que eu nunca lembro qual que é as cores do wallpaper. Então eu vou colocar meio que aleatório aqui, tá? Vou fazer um mosaico aqui meio que aleatório. Apesar que tem... Olha aqui, tem o do mod aqui, ó. Plastic Checker Wall. Ah, legal. De plástico, pô, no banheiro. Bonito. Ui, vai 400 em cada um. Que delícia, hein? Mas eu curti o... Olha, tem plástico bolha aqui também. Carinho, né? Mas é bem bacana. Eu vou colocar esse aqui no plástico bolha. Nossa, muito bonito. E o outro eu vou colocar
no Plastic Checker, né? Que seria o xadrez, né? Só pra ver como é que fica. Se eu não gostar do Plastic Checker, eu mudo pra bolha também. Vamos ver. Mano, o da bolha é muito bonito. Não gostei. Bolha. Bolha em tudo. E dá quanto de decoração? Dá mais 10 no raio de um bloco. É a mesma coisa que o wallpaper. Show de bola. Aí o banheiro fica clean. Daí o plástico, ele é germicida, né? Então, pra quem não gosta de germes. Mas também eu gastei todo meu plástico agora, né? Preciso voltar a mexer com o petróleo aí. Bom, acabou o plástico. Preciso voltar a fazer plástico, então. Já temos aí um objetivo próximo. Muito caro, né? Bonito, mas caríssimo. E aqui a gente ainda pode ainda colocar aqui algumas molduras de madeira. Madeira no banheiro é complicado, né? Coloca aqui a moldurinha de canto aqui, mas não de arenito. Marcelo. Aí, pronto. Moldurinha de granito. Aí, moldurinha de granito e o bloco emoldurável de granito também. E mantém essas portas abertas. Configurar esses caras aqui pra ser só pro lado de lá, pra eles lavarem a mão. Copiar as configurações aqui e colar. E temos nosso novo banheiro. Muito bom. Cabe um vaso? Quando... Não, não cabe, né? Quando é dois espaços só o vaso, né? É, tem que ser dois espaços. Vamos dar um bloquinho de moldura aqui. Na verdade, eu vou trocar essas portas. Desmontar. E vamos trocar isso aqui por blocos de plástico aqui, ó. Tem o airflow e tem o mesh. Vamos ver os dois como é que é. O mesh e o airflow. Eu não sei se o mod também muda a textura deles, né? Eu acho que não. Não faria muito sentido. Só que eu tenho que dar prioridade maior aqui, senão eu não vou ter plástico pra fechar isso aqui, né? Eu acho que, na verdade... Não, não vou usar plástico aqui, não. Vou fechar com os blocos normais mesmo. De metal. Porque aí eu consigo finalizar cada um desses cantos aqui com uma moldura de canto. Ou aqui não. Droga. Aí. O que é mais chato é que não dá pra colocar molduras e vasos, né? Onde não tem... Onde não tem bloco, né? Quando você copia e cola, ele não entende. Se não tiver o bloco já construído, ele fala aqui, você não vai pôr moldura nem... Aqui, ó. E aqui. Só que aqui vai ficar sem fundação, né? E aqui. E aqui, vamos ver. É, ele tá permitindo. Mas ele parou aqui, ó. É, ele tá permitindo sim, ó. Será que eles alteraram? Porque você não conseguia antes colocar o bloco emoldurável se não tivesse a quina. Muito bom, beleza. Fecha aqui. Como é que ficou essa brincadeira? E vamos colocar um bloquinho aqui pra descer o oxigênio, né? Pode esquecer desse detalhe. Nenhum bloquinho disponível pra construir nada. Beleza. E aqui agora é só copiar. É, estruturas e... Estruturas de fundo. Mas e o plástico, hein, Marcelo? Como é que você vai fazer com esse plástico aí? Copia e cola aqui. Esqueci de copiar também os canos, né? Ia ter copiado os canos. Droga. Tá bom. O cano vem até aqui. O outro cano vem até aqui. E faltou também a parte da automação. E os fios. Devia ter copiado com tudo, pô. E agora colocar os fios aqui. Acho que eu posso usar esse fio aqui mesmo, tá? Não tem problema não. Bom, beleza. Aqui já tá pronta. A parte de baixo, é claro, né? Já gritou ali que tá faltando plástico. Não tem problema. Nós daí nós vamos resolver em breve. Mas aqui o mais importante seria liberar estes banheiros. Né? Nós temos aqui acesso à água, né? Que eu posso utilizar tranquilamente essa tubulação aqui. E vamos puxar ela, de preferência, por dentro dos blocos. Assim e assim. Eu temo em não instalar o mod do... Eu só lembro quando eu preciso. O mod das pontes duplas. Né, com passagem dupla. Mas beleza. É, vou colocar aqui, ó. Uma ponte pra lá e uma pra cá. Uma ponte pra lá e uma pra cá. E aí eu tenho a passagem aqui. Vou dar uma acelerada aqui nas pontes. Então eu fico mais tranquilo. Aí eu dou um clears aqui diretão. Aí construiu, construiu. Aí eu dou o clears aqui direto. É, esse cano aqui não deveria ficar água nele. Então a gente só pluga ele aqui de volta pra essa água ir embora. Opa! A gente só pluga ele aqui pra essa água ir embora. Assim. E esse aqui eu faço a mesma coisa, só que pro outro lado. Vai embora a água. E aí eu dou o clear de novo.
E agora essa água vem para cá. E aí o retorno dessa água, ela tem que voltar para cá, ó. É aqui que ela tem que entrar, essa água. Então, vamos providenciar o retorno. E no caso, eu preciso de novo de uma ponte para cada lado. É, meu Deus do céu, vamos lá. Uma ponte aqui, dessa forma. Né? E aí aqui vai ter outra ponte, sim, né? Sim, porque eu vou colocar uma para cada lado aqui, ó. Uma aqui e outra aqui. E eu repito o processo. E aqui eu vou descer diretão, entrando com a ponte aqui, ó. Talvez depois eu coloque um armazenador de líquido aqui, né? Pra gente não ter problema de... Mas é, não tem mais água aqui, né? A verdade é que daqui não vai vir mais água, tá? A água toda que vem, ela tá vindo de lá. Essa bomba aqui, ela tá só de sacanagem aqui, né? Essa era só pra tirar toda a água que tinha desse lado. Isso aqui é besteira. Né, a água mesmo ela tá acumulando desse lado aqui, ó, que é onde estão os geysers. Tá acumulando desse lado aqui, ó, a água. E sim. Né, inclusive depois eu tenho até que dividir. Tem que dividir a carga aqui depois. Mas tudo bem. Vamos lá. Dá o clears aqui dessa forma. Aí aqui é água poluída, então não tem problema eu manter essa água poluída aqui. Vou construir o um encanamento aqui. Vai descer para cá e vai começar a entrar nesse sistema aqui, que provavelmente eu já deveria estar desconectando isso aqui, né? Já deveria estar desconectado já isso aqui, na verdade, ó. Pronto. Não tem mais porquê. Essa água aqui pra mim é... Olha, não tem nem o que falar, ó. Vale nem a pena puxar isso aqui. Né? Essa aqui do outro lado ainda dá pra puxar um pouco, mas ela tá misturada com petróleo, então por enquanto tá tranquilão. Mas aqui já é pra liberar a utilização desse banheiro, né? A partir do momento que tudo isso aqui for construído, o banheiro tá liberation aqui, ó. Certo? Tem duplicante bom? Fala que tem. É, vamos ver. Faltou as pontes aqui, né? Pra liberar o... Desconstruir os banheiros do lado de lá e a gente fazer todo o retorno. Essa água tá chegando lá a 54 graus. Não tem problema, porque eu tenho um sistema de refrigeração já da base toda, né? Que já está, inclusive, baixando bastante já a temperatura ao lado de cá já, ó. Como é que tá? Já tá 29 graus já, ó. Tranquilidade total. Encaixou certinho aqui a parte dos banheiros, né? Eu dei uma mudada no banheiro, né? Eu mudei o sistema, mas aumentou a quantidade de duplicantes, né? Então ia ser 14 e agora são 16. Aqui achei um que tem medo do escuro, ó. O Lucas. E aí, o que a gente vai fazer com o Lucas? A gente vai passar a cama dele pra cá. Na verdade, eu nem preciso passar a cama dele pra cá. Eu posso pôr uma lâmpada aqui direto pra ele, né? Eu só não sei se vai continuar contando como quarto, que eu acho que tem que ter duas decorações, né? E agora, Lucas? Vou ter que tirar esse quadro e colocar um quadro pequeno para pôr uma lâmpada. Que eu acho que o quarto privado precisa de dois itens de decor. É isso mesmo. Tem que trocar. Tirar aqui o Dupe Seigan. Quartinho do Lucas Rosinha. Coisa linda. Tirar aqui o Dupe Seigan. Aí, já estão usando esse banheiro aqui, ó. Então aqui eu tenho oito banheiros, que é mais do que sete que eu tinha desse outro lado. Então, vamos começar o processo? Vamos lá. Remove tudo isso aqui. Remove tudo isso aqui. Estruturas. O que mais? Remove as lâmpadas também. Tá feio. Também tava feio, né? E remove aqui. Pode remover tudo. Agora aqui embaixo, a gente tem um probleminha, né? Que acumulou um monte de água poluída aqui. Deixa eu ver se tá funcionando aqui como deveria. Ok. Olha lá, ó. Usaram. Lavar a mão para sair, cada um usa o seu. E a água poluída vai pro meu sistema. Beleza, tá certinho. Certinho, certinho. Deixa eu dar um direcionamento para essa água aqui. Engolar ela aqui. E desconectar aqui. Eu vou gastar toda essa água que tá aqui dentro. Eu tenho bastante água poluída acumulada, então não tem mais necessidade. Então vou desconectar aqui. Na verdade, eu deveria desconectar aqui, né? Para parar de puxar água lá de baixo. Aí, pra usar essa água toda aqui. Depois que terminar de gastar toda essa água, eu removo tudo isso aqui. Dá uma prioridade aqui pra mim, por gentileza. Vou tirar aqui os... Automação. Vou deletar tudo aí, meu povo. E aí aqui é a mesma coisa, né? Só que eu tenho que mudar aqui pra chumbo. Pode ir jogando tudo lá pra baixo. E aí aqui é um, dois, três, quatro. E o outro é aqui. Ficou uma lâmpada aqui. Maldita. Construíram? Pera aí, pô. Desconecta aqui só pra essa água ir embora mais rápido.
Aí, ó. E aí eu já livro todos esses canos aqui. Olha que baguncinha bonita que tava de cano aqui, ó. Remove aqui, remove aqui. Tá vendo como vai limpando visualmente a base? Vai ficando tudo no esqueminha. Deixa eu já remover também aqui a parte elétrica, né? Que no caso vinha daqui. Pode continuar assim. Na verdade, eu não posso remover agora porque vai me dar problema aqui com o filtro, mas eu posso ligar o filtro aqui para ele continuar. E eu removo a parte elétrica assim, ó. Removo toda essa parte elétrica aqui assim. E tem que remover aqui, tá? Que senão eles ficam funcionando aqui à toa. E aí deixa eles disponíveis pro lado de fora aqui, caso for fazer alguma coisa lá. E aí aqui eu plugo aqui agora, ó. Coisa linda. Esse cara aqui não usa mais, então pode remover esses fios aqui também. Cada vez vai ficando mais enxuto o negócio. Fizeram toda a parte superior. Remove aqui. É, aí são quatro de altura também, né? Um, dois, três, quatro. Aí vai ficar aqui. E ali embaixo fica mais um quarto certinho, não é isso? Mais dois quartos, quer dizer, na verdade. Quatro. E aí fica quatro pra cima. Perfeito, mais dois quartos. Vai bater certinho. É isso. Infelizmente não dá pra copiar e colar, né? É, não dá. Tem que fazer de novo do zero. Vamos lá, canos. Pô, aqui já tava certo. Deixa eu remover essa ponte aqui. E plugar aqui de volta. Aí, pô. Aí pode gastar toda essa água aqui. Aí todo esse cano aqui, agora sim, ó. Pimba. E pimba. Aqui tá tudo certo. Beleza. Vamos lá, vamos refazer o monstro. Vazão sanitário. Temos um probleminha aqui, né? Com a ponte de novo. Mas eu preciso dessa água passando aqui porque eu preciso resfriar, né? A área dos banheiros. Porque a água vai vir quente. Então, não tem muito o que reclamar, não. Então vai ser um aqui e o outro aqui, né? Isso. Vou até aumentar a prioridade aqui pra. Deixa eu já dar o clears aqui, ó. Toma. E toma. Aí, já fica livre já dessa zica. Ei, soterrado. Começou. Alguém quebra aqui rapidamente. Porque eles vão começar a se prender aqui sem parar. Aí, vai. Vai. Pronto, tira aqui também. E aí depois do vaso temos. Aí tivesse o espelhar blueprint. Esse mod vai ser difícil. Esse não vai rolar, não. Aí a piazinha bonita aqui. Illumination. Vou colocar uma luminária solar dentro do banheiro. Perfeito. E aí o encanamento. Eu tenho 72 toneladas de rocha ígnea. Quem acha que tá errado? Não tá errado, não. Tá certinho. Aqui eu vou copiar estruturas. É, copiei errado, né? Pra variar. Copiar estruturas, só essa parte aqui. Pera aí, Marcelo, já faz logo tudo que tem que fazer, pô. Coloca aí o sensor de duplicante. Gosta de complicar a coisa, né? Opa! Sensor no lado errado. Apesar que eu até posso colocar o sensor aqui e colocar um vaso aqui, né? Mas tudo bem. Puxa aqui. E aí copia somente estruturas. Coladinho aqui, ó. É, copiando somente estruturas, você não copia automação, Marcelo. E nem os canos. Mas os canos não precisa, porque eu já passei o cano direto. Duas portinhas. Na verdade, não são duas portas, é assim. Aqui é a mesma coisa. Coloco os emolduráveis. Um aqui. E um aqui. E a moldura. Bonito. Somente pro lado de lá. E faltou eletricidade só. Pode ser de ferro aqui. Até aqui. E aí a gente dá aquela foto bonita. Pera aí, deixa eu só sair aqui. Estruturas. Automação. Faltou as estruturas de fundo, né? E plástico. Mesmo sem materiais. Não tem problema. Depois a gente vai fazer plástico e vai ficar tranquilo. Nesta área. E aí agora eu estou livre para copiar, né? Tudo. Agora eu vou copiar tudo. Não, mentira. Não vou copiar os tubos de gás. Energia. Trilho. Estruturas. Tá. Os canos vai pegar aqui esse cano aqui, mas eu cancelo. Então. Copiation. Collation aqui. E aqui embaixo mesma coisa. Collation aqui e collation aqui. Só que os canos aqui, eu preciso cancelar aqui, ó. Aí. Pra não dar zica aqui no meu. Nos canos. Sub-9. Coisa linda. Fecha aqui a decoration. Fecha aqui. Fecha aqui. Ó, a água já tá indo embora já. Ele para de funcionar quando. É verdade, eu tirei os canos, ele para de funcionar. Que vacila, hein?
Mostrar aqui os canos aqui. Parou de produzir oxigênio, ó. E o hidrogênio, ó, o perigo. Inclusive, ó, o hidrogênio aqui foi pro saco, hein? Não era pra isso aqui. Ei, esqueci de puxar aqui, ó. Essa bomba tá fora do sistema aqui de automação. Não tem problema, tá? Tem hidrogênio vindo lá de baixo, ó. O hidrogênio ele tá completando, tá? Não tem problema, ó. Tem hidrogênio sim, tá? Aqui eu botei pra completar daqui também, ó. Se faltasse. Mas tá tudo certo, não tá faltando hidrogênio, não. Tem muito hidrogênio aqui, ó. Tem 680 quilos de hidrogênio desse lado aqui, ó. É que desbalanceou um pouco, né? Porque eu coloquei outra estação de energia do lado esquerdo aqui. Tem duplicante bom aí? Nossa, 10 de criatividade, que duplicante bom. O outro com 4 de criatividade, o outro com 4 de medicamento. Só duplicante top. Me dá esse oxilita aí, acabou. Bom, aqui já era, né? Tá tudo construído. Vamos. Acho que já tá acelerado o processo de construção. E aí vamos passar agora a parte da tubulação, que eu vou pegar. Essa mesma aqui, ó. Que vai entrar aqui e aqui. Desta forma. E o retorno vai ser por aqui com uma ponte. E ele volta. Olha que beleza, hein? Ó, coisa linda. Opa, pera aí, até aqui só. É onde que ele entra? É esse aqui mesmo, ó. Mas ele tem que entrar aqui com uma ponte ou com a prioridade? Eu vou dar a prioridade aqui, ó. Aqui, eu plugo ele aqui que a prioridade fica sendo do cano. E aí sempre ele vai passar antes do material que tá subindo para ser filtrado. E aí vamos pôr as pontes agora para poder finalizar isso aqui em grande estilo. Só faltou plástico, né? Eu achei que eu tinha plástico suficiente, mas ficou claro que eu não tinha, né? Também 400 cada bagulho desse aí, mano. Você tá maluco? Caro pra caralho. Ah, é aqui que eu devia ter. Foi aqui, né, o erro, né? Era aqui que era pra ter cancelado e eu cancelei aqui. Nada a ver. Pera aí, pô. Cancela isso aqui, ó. Aí. Eu sabia que eu tava vendo que tinha alguma coisa errada. Aí, agora sim. E aí, esse aqui vem pra cá. E essa ponte. Aí, obrigado, viu? Acelerar esse processo pra liberar os banheiros de lá, que por enquanto só não vou ter parede de fundo. Mas tá pronto. Prontaço, baby. Ah, faltou a ponte aqui, dessa forma. Assim. E assim, ó, já até tá indo embora a água poluída aqui, ó. Então, ah, tá, é porque fez a ponte. Perfeito. Banheiros prontos. 16 duplicantes agora os turnos. Posso pegar mais dupes agora tranquilo. Só preciso aumentar mais dois quartos aqui, né? Assim que filtrar tudo isso aqui. Esse pipe safado aqui, sem vergonha. Derrubando toda a minha areia. Mas tá bom. E é isso, galera. O objetivo desse episódio era exatamente esse. Era... Enfim, se livrar aí da parte dos banheiros. Ah, tá. Não. Pera aí, Marcelo. Você não vai acabar ainda, não. Opa, tem alguém escaldando. Ah, tá quente mesmo aqui, né? Mas da onde tá pingando essa água quente? Faltou uma ponte aqui. Foi até bom ter mostrado. Pingou uma água quente aqui. Não sei da onde. Faltou aqui, ó. Os chuveiros. Pluga aqui. Olha aí, ó. Perfection. Chuveiro. Chuveiro. Acabou a minha rocha ígnea. Acabou não, é mentira, tá? Eu tenho muita rocha ígnea. É que ela não tá acessível via manual, né? Ela não tá acessível manualmente aqui. Eu acho que se eu colocar as escadas aqui, eu acho que ela já fica acessível. Vamos ver se fica mesmo. Ela tá extremamente guardada. Tranquilamente, né? Vamos lá, vou continuar aqui com as construções. E aí, aqui pra puxar essa água aqui pra dentro, eu vou puxar por trás, que aí eu não preciso ficar colocando várias pontes, né? Se eu pegar aqui e conectar isso aqui, aqui, ó. É, eu vou passar duas vezes do cano aqui. É meio burrice. É meio burrice, é meio burrice. Melhor com a ponte mesmo. Aqui, ó, a gente dá uma ponte pra cada um. Não ficou disponível? É, não ficou disponível. Então vai ter que ser na base do autocoletor mesmo. Desmonta aqui. Não precisa nem desmontar aqui. É, desmonta aqui. Aí. Vou colocar aqui, ó. Coloca esse autocoletor aqui. Só pra, né? Processo aí de construção para ficar disponível pra gente. Até mesmo porque eu deleto toda a temperatura que tem neles se eu construir coisas adiabáticas, né? Então, tá tranquilo. Vou colocar aqui de. Pode ser arenito, não tem problema. Dessa forma. É, o problema é que aqui eu vou ter que puxar aqui, né? E aí aqui eu faço isso. Dessa forma eu passo uma vez só. Né? Como gasta 1 kg de água por segundo só esses chuveiros. Bem de boa. E aí a chuveirada. Ô, Marcelo, tem que pôr essa ponte errada, né? Chuveirada garantida.
Pronto, olha aí. Coisa linda. E aí, do outro lado, só fazer a mesma coisa quando tiver pronto os quartos, né? Por enquanto, não preciso me preocupar com os chuveiros do outro lado. Mas aqui agora já fica disponível os chuveiros para os duplicantes. Aumentar essa prioridade aqui de construção. E vamos mandar trazer para cá rochas ígneas. Deixa eu só fazer o fio. Não, nada acontece. E aqui eu coloco mineral bruto. Rocha ígnea e obsidiana, né? As duas fica disponível aqui para consumo. Mas obsidiana eu tenho bastante. Por enquanto só vou pôr rocha ígnea mesmo. Coloca aqui em sub-1. Olha lá. Vai começar a fazer as entregas e vai ficar disponível para construção agora aqui, ó. Tinha certeza que os duplicantes conseguiriam pegar aqui. Será que é porque eu coloquei em cima de uma escada? Mas tudo bem, não tem problema. O mais importante é isso aqui, ó. Ó, escaldando, ó. Não era pra estar acontecendo isso, não. Ih, rapaz, será que mudaram isso no jogo agora? É isso mesmo, ó. Apesar que é o bloco de metal que tá absorvendo todo o calor, né? Mas não era não, viu? Os canos, eles são construídos... Temperatura. O cano, ele é construído a 45 graus. Não tá mais deletando a temperatura? Ó, porque esquentou bonito aqui, ó. 90 graus aqui. Vai, vamos ver da parte de cima. É, aqui em cima não tá esquentando. Estranho, né? Se fosse pra esquentar, era pra tá esquentando tudo. Ó, aqui tá 47 graus. Mas tudo bem, é pouco cano aqui. Não é pouco cano não, né? Na verdade, cada cano é 400 quilos. E faltou vaso aqui nesse... Olha, agora que eu vi. Botou vaso aqui, aqui e aqui. E o do Lucas aqui que eu tava mexendo. Que é a lâmpada do Lucas, né? Uma telinha aqui pra ele. Bonita. E uma lâmpada pra ele parar de me encher o saco com o sono. Vai ter que ficar de olho depois nos demais. Vai ficar acesa a lâmpada dele direto, Marcelo? Ah, vai. Pronto, já pega daqui, conecta tudo. Chuveiro já liberado. Liberada a chuveirada pra galera. Ó, já tá até tomando banho. Aí, ó. Agora sim. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.